rapaziada, Cerolzeira na área, tempo nublado, molecada pulando aqui na mil. Já vou avisar, vou passar o carro da linguiça, meu irmão. Só saio da mil quando todo mundo morrer. Enquanto todo mundo não tiver morto, eu não saio. Vamos lá, ó. Cai aqui do ladinho do galpão. A gente já vai chegar de bichão aqui, ó. Dozezinha no chão. Vamos lá, ó. Eu tô ouvindo o vagabundo que é ali dentro. Já era aí, ó, o vagabundo. Vamos atrás. Isso aí já era, parceiro. É tiro na boca. Toma. Pronto, já foi o primeiro. Vambora, rapaziada. É luteando aqui, atividade. Caiu gente pra cacete e o pau vai quebrar, mano. Coletezinho 2. A gente vai catar ele ali, ó. Pra dar aquela reforçada. E vamos no talento, meu irmão. Vamos aqui por trás, que a molecada já deve estar ali já na atividade. Ajeitar a arma, porque senão é uma merda. Eu prefiro usar a secundária ali no número 2, né? Que é o ideal. E vambora, ó. Pau quebrando aqui. Vamos entrar na garagenzinha. Toma. Pra ficar ligado. Ih! Errei a rajadinha, mas vai morrer. Toma uma estreifada. Pum! Foi! GG, rapaziada. Dá aquela luteada de lei. E vambora. Deve ter mais algum vagabundo aqui, ó. É possível que só caíram 3 aqui. Olha lá o vagabundo lá embaixo. Pau nele. Toma bala, filha da puta. E toma. Calma, finge que vai embora. Aí nego abre a guarda. Aí o cara relaxa. Achando que correu. Ali, escondidinho. Toma. Já foi. Vambora, rapaziada. Ó, tem mais aquele vagabundo ali, ó. Vagabundo tá achando que tá na Disney, parceiro. O botzinho vai tomar tiro. Isso é tudo bot, rapaziada. Pelo jeito tá parecendo que é tudo bot. Mas aqui não tem perdão não, meu irmão. Brotou na tela bala. Essa continha aqui é nova. Vamos upar ela aí até mestre. Vocês vão acompanhando aí. Dia a dia eu vou postando um videozinho. Dá aquele rolezinho de moto. Como? Honda tirando onda. Porra. Ih, vagabundo. Ih, tá achando que vai ser assaltado. Saiu correndo, filha da puta. Não, porra, aí é bala. Não corre não, filha da puta. Nem assalto não, é Free Fire, porra. Porra, pra tu não ficar 10 minutos ouvindo a mesma voz fina, vou falar normal agora. Ó, já ouvi que tem um vagabundo ali dentro da casinha, vou voltar com minha scooter. Como? Porradão na parede. Cadê o vagabundo? Tá do lado de fora aqui, ó. Ih, veio por trás. Calma. Toma, filha da puta. Errei tudo. Toma, agora foi. E continua a viagem, porra. O vagabundo tá achando que tá na Disney, parceiro. Não é possível. Tá no mundo da piroca encantada. Como que o cara vem assim querendo matar o pai, porra? Tá maluco? Me respeita. Respeita a minha história, porra. Bora dar aquela luteada fazendo aquele agachamento pra ficar com as perninhas grossas. Ficar igual o Paniquete. E vambora, ó. Pegar minha scooterzinha. Vambora. Eita, porra, me esgurmou a moto. Mas vambora, vamos, segue viagem, segue viagem. Dá um rolezinho em Bimazaki ali, ó. Bimazaki sempre tem uns pela-saco pra gente dar uns tirinhos. Ou morrer, né? Porque daqui a pouco o nego passa o carro da linguiça também. Vambora. Porra de bug é esse? Deram tiro? Não. Porra, é a parede. Caralho, garrou. Garrou. Porra. Pronto, saiu. Vambora. Segue. Opa, tirinho, tirinho. Cadê o vagabundo? Ih, é bot. Esse aí é bot. Não acerta uma bala, é bot, parceiro. Vambora, corre. Eita, panela. Panela. Toma. Toma. Porra. Porra. Achei que ia pegar só a panela. Essa porra é mais fácil acertar a panela do que corpo. Sei pra que dá colete. Tem que dar panela. Dá umas 3 panelas amarradas no cara. O cara é um semideus imortal. Ó, mais um vagabundo. Essa porra é bot. Gelim. Opa, do morro. Primeiro vai esse aqui, que já tá no gatilho. Caralho, essa panela não dá não, meu irmão. Já foi, vambora, ó. Foi também. Cadê o outro vagabundo? Mais um me atirou que eu vi. Cadê ele? Cadê, cadê? Ih, bot. Largou o prego assim, é bot. Toma. Só cabeça, rapaziada. Esse rebote arrombado. Vambora, no sapatinho. Administrando.
Menininho subindo morro aí de carro, olha aí, ó. Vou largar prego, vou largar prego. Ih, azedou. Não, filha da puta, sai! Ai! Graças a Deus eu me salvei. Ai, filha da puta. Vagabundo quase me atropelou, meu irmão. Se ele me mata aqui, eu ia ficar muito puto com esse Zé Carrinho, meu irmão. Vai tomar no cu. Agachamentozinho, ó, de leve. Bora seguir viagem. Tem um dropzinho. Sou Zé Lutim. Falo mesmo, sou Zé Lutim. Que ganha jogo é loot, porra. Não é posicionamento. Não é... Ah, que eu sou o matador. Toma bala. E você vai morrer querendo pegar o carro. Já era, parceiro. Segue viagem. Agora tu vai ter que ir lá no lobby pra jogar de novo. Tá morto. Fazer o coletão Blindex. Ih, filha da puta, largando bala no meu carro. Vou pegar aqui no sapatinho aqui, ó. Ó, só espera, boa. Só espera, rapaziada, ó. Sapatinho. Toma. Eita, azedou. Toma. Toma pulando. Toma o tiro do canguru, filha da puta. E vambora. Deu mole, é bala. Parceiro, aqui é jogo de tiro. Tem que dar o quê? Bala? É bala, porra. Não venha... Tem uns caras que estão com mania de ficar acenando pra fazer timinho e não sei o quê. Ó o Uber. Ó o Uber. Toma, Uber. Valeu, só trouxe o presente. Aí, ó. Vem fazer só a entrega, parceiro. Veio só trazer o que tinha. Não faz isso, porra. Não vem assim com esse carro verde no aberto, do nada pegar drop. Tu vai tomar bala, porra. Vai ficar dando mole, 30 anos de curso, tu vai ficar entregando a rapadura, porra. Faz isso não. Ah, mas é porque eu quero ser mestre. Cara, primeiro tem que parar de fazer merda. Acabei de falar do cara que trouxe o carro. O que que eu faço? Pego um carro e vou pra cima de outro carro. A gente faz de tudo pra morrer, parceiro. Não tem condições, ó. O cara tá me esperando, pelo que parece, vou passar por cima do carro dele. Ih, vai até explodir. Se ele ficar nessa aí, vai explodir o carrão. Ó, mais uma. Bum. Agora sai do carro. Panela? Claro que é panela. Ou tu achou que eu ia sair do carro e ia... Pum, matei o cara. Assim, molinho. O cara tendo uma panela nas costas. É mais fácil a bala bater na panela e voltar em mim do que ele morrer com a panela nas costas. Mas vambora, ó. O menino morreu. Vou pegar o carrão aqui fumaçando. Se algum vagabundo der um tiro, o carro explode. Mas vambora assim mesmo. Segue viagem, parceria. Aí, ó, mais um dropzinho aí pra gente. Zé Lutim, como que vai? Zé Carrinho e Zé Lutim. Dois e um só, parceiro. Opa, pirulitão. Vambora. Opa, ih, já vou estrear. Já vou usar, vai tomar uma rajadinha pra ficar ligado, que aqui o bagulho é doido. Não é zona pra ficar me atirando. Vai atirar no cerol, porra. Agora, ó. Ih, tá miado, vai ficar curando. Vou ter que ir lá de carro. Vou lá, eu vou atrás, pô, de pirulitão. É ruim que eu perdoo. Quem perdoa é Deus. Vambora, parceiro. Vamos atrás do vagabundo. Sapatinho, ó. Já deu as caras. Vou fechar a visão dele. Eita! Tá de produto. Jogou o pirulitão. Deve tá aqui atrás. Deve tá ali atrás da roda. Só esperando. Filha da puta, não tá ali. Gastei um. Opa! Toma! Olha o desespero, porque ele tá também de pirulitão. Toma, agora vai. Pronto, porra. Tá maluco? Me respeita. O maluco explodiu o carro só atacando o pirulitão. Finalzinho de partida, procurando os vagabundos. Ali, ó, vagabundo ali. Dá uma rajadinha nele, puxando de padrão pra cima, pra ver se pega o HS. Pronto, já foi mais um. Dá aquela luteada. No sapato. E agora é full bot, parceiro. Agora aqui não precisa nem mais se mexer, que a partida já tá ganha. Cadê o último vagabundo? O timinho. 1x1, nunca perdi. Olha lá, ó. Desgraçado tá lá em cima do morrão, parceiro. Tá só de tocaia. Toma. Toma, filha da puta. Dá um tirinho. Já viu que vai azedar? Ele tá safe e eu também. Mas aqui a gente troca tiro. Eu tô na desvantagem que se ele der uma sorte lá, pega HS em mim. Então não pode dar muito mole, não. Dá um tirinho, movimenta. Porque se parar... O bagulho azeda, meu irmão. O caldo engrossa. Mas se ele ficar nessa, ele morre. Tá só miando. Vai só miando o vagabundo. A mira não tá agarrando, mas eu vou tentar dar o HS nele. Ó. Vamos lá, no sapatinho. Calmaria, rapaziada. Calmaria, a gente ganha essa partida. Partidazinha em prata.
subindo na ranqueada e aos pouquinhos a gente vai melhorando isso aí, rapaziada. Já vou agradecer a quem ficou vendo o vídeo até agora. Deixa o like, se inscreve no canal. A gente aqui é fechamento, parceiro. Vambora. Pronto. Só vitória. Tamo junto. E aos pouquinhos a gente chega no mestre. Valeu, falou, tamo junto, rapaziada. We'll be right back.